E olha, em entrevista exclusiva ao Flávio Prado, aqui na Jovem Pan, o ídolo e ex-goleiro do São Paulo, Zete, revelou conversas com o goleiro Thiago Volpe, que está emprestado pelo Querétaro do México ao Tricolor, e disse que sentiu que o arqueiro, que vem se destacando nessa temporada, não ficará no São Paulo no ano que vem. Volpe tem o contrato firmado com o São Paulo por empréstimo até o final do ano. Vamos conferir a palavrinha do ex-goleiro Zete. O São Paulo tem que pensar nesse goleiro lá na frente, né? Porque ele vai, o contrato dele vai até dezembro e vai ficar uma situação que não tem a definição dele. Eu acho muito difícil ele ficar no São Paulo, ele deve voltar para o México, pelo que eu conversei com ele até. Mas tem que, eu acho que ter essa definição aí, até para a torcida, ver quem vai ser o próximo goleiro, substituto, se não acontecer com ele, ou se vai mesmo comprar o Thiago. Eu acho que essa segurança tem que começar agora aí. Não pode esperar, né, o final do campeonato, mas para poder ter mais tranquilidade. Tá aí o Zete falando com a Jovem Pan. A entrevista completa vai ao ar no domingo no Seleção Jovem Pan.